Eu comecei com este trabalho há cerca de 44 anos, em 1968, porque gosto de anéis e de pulseiras. Isto nunca foi, não é trabalho da família, nunca houve ninguém na minha família que fizesse esse género de coisas. Eu é que gosto de tudo o que seja trabalho manual e é nisto que eu me sinto realizado. E essencialmente gosto de descobrir os materiais. Do ponto de vista, digamos, da rentabilidade, já foi um trabalho muito interessante. Nos anos 80, de facto, havia muita procura deste género de artesanato. Hoje em dia, não. Normalmente eu trabalho na rua, trabalho ao vivo, portanto estou sempre a trabalhar e as pessoas gostam de ver e gostam muitas vezes de comprar uma coisa que, digamos, foi feita para a pessoa. Isso é o lado mais interessante deste trabalho. Sendo um vendedor ambulante, porque é esse o estatuto que eu tenho, finalmente, tem que ser tudo muito transportável, de maneira que esta é a bigorna, que é uma forma de sapateiro, mas que funciona muito bem como bigorna para eu martelar aqui as minhas pulseiras. Esta pulseira é das mais simples e, portanto, demora uns 10, 15 minutos a fazer e, portanto, é daquelas coisas que dá para fazer mesmo para o cliente. Por vezes já há clientes que têm medidas especiais, ou que tem o braço muito grande ou muito pequeno, e que tem que se estar a fazer à medida. Agora é a parte final, que é dar forma à pulseira. E pronto, está feita uma pulseira de cobre, que é muito boa contra o reumático. Aqui para o nosso cameraman. Essencialmente, eu sou um artista e não o digo com, digamos, com vaidade ou querer ser artista. Eu sou de facto um artista e faço muitas coisas diferentes, pintura, fotografia, escrevo alguma poesia e outras coisas de vez em quando. Mas faz tudo parte do mesmo, quer dizer, não posso dizer que uma coisa é hobby e outra coisa é profissão ou trabalho. Aliás, eu não me considero profissional de nada. Mexo em muita coisa, porque é assim que eu entendo a vida. Tenho um interesse alargado pela vida e, portanto, tudo se integra nisso. Eu sou o veículo do teu sonho, usa o meu corpo, usa a minha alma, e se não nos abandonar a sorte, a boa, a que não se vê, construiremos um mundo de amor mais forte, sem mapas, sem bússolas, sem fronteiras, sem norte. São coisas assim muito simples.